shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy, moving too far.
Fala pessoal, beleza? Boa tarde. Estamos ao vivo aqui nessa tarde de terça-feira, dia 11 de agosto, dia do estudante, né? Eu acredito que você está estudando aí bastante para mudar sua vida, independentemente da época que você esteja enfrentando. A gente está aqui nessa tarde para dar uma aula legal para você de direito constitucional. Portanto, venha para essa aula, compartilhe essa transmissão com o máximo de pessoas que você puder, joga nos grupos de WhatsApp, nos grupos que você tem aí do Telegram, tá? Quem tem acesso ao Telegram, as Telegrams aí de outras pessoas que sabem que está ajudando para concurso, diz que a gente está ao vivo. A gente está ao vivo para uma transmissão legal. Nós vamos resolver questões inéditas de direito constitucional hoje à tarde aqui, tá? Então o convite é sempre o mesmo. Compartilhe a transmissão nos grupos que você está pertencendo. Essa é uma forma que você executa para, de alguma outra forma, fazer com que nós executemos também com perpetuidade esse plano de ficar dando aula de graça para vocês. Isso é legal, né? E você sabia que isso é lei da vida? Se você quiser alguma coisa em troca, você entrega alguma coisa. Não existe nada de graça. Você entrega alguma coisa e aí a vida te compartilha com outra coisa. Os destinos, as possibilidades são abertas para você quando você entrega alguma coisa. Agora, de graça, meu filho, de verdade, não vem nada, tá? Isso é lei da vida. Então, até essa aula que está sendo de graça, na verdade, ela não é de graça totalmente. Porque você tem o dever de compartilhar com as outras pessoas que nós estamos aqui ao vivo, tá? E sempre um prazer estar com todos vocês, então vamos lá. Dedinho no compartilhar aí e joga nos grupos que você pertence. Como eu disse, hoje nós responderemos questões inéditas de direito constitucional, então você nunca viu essas questões aí na vida. Agora, claro, nós pegamos questões que são adaptadas para o sistema CESP. Então, elas foram cobradas em algum momento pela CESP e nós fizemos adaptações, colocamos as palavras diferentes, ou então invertemos a questão e aí a gente transforma com adaptação a questão. Isso é uma realidade que você poderia aplicar quando estivesse se preparando para concurso. Você poderia fazer essa devida adaptação nas suas questões e de repente você veria uma questão que você já bateu várias vezes resolvendo em simulados, em minicursos, em aulas online, você bateria uma questão totalmente diferente, tá? Sempre uma dica que eu dou para os meus mentorados, inclusive lá no Mentor, para que quando eles cansarem de ver questões da mesma banca organizadora, eles possam começar a fazer as adaptações. Sem contar que isso faz com que você libere um nível muito grande de aprendizado, porque você acaba sendo especialista na banca organizadora. Nada como a experiência que vai te fazer ser craque em concurso público, é a experiência, tá certo? Experiência. Então vamos lá, vamos para a primeira questão, o material está disponível no link da descrição desse vídeo. Primeira questão diz o seguinte, a administração pública direta privilegia para incentivos e benefícios de campo trabalhista servidores ligados ao fisco, conforme regras constitucionais. E aí, você me diz que está certo ou errado aí, tá? Quero todo mundo participando. Vou colocar o gabarito para vocês aqui tranquilo, das questões que nós vamos resolver aqui de direito constitucional. Então vamos colocar aqui o gabarito para vocês acompanharem aí e passarem para o caderno de vocês. Pega papel, pega caneta, pega caderno. Isso é imprescindível para qualquer concurseiro que quer estudar para concurso. Em época em que a galera está valorizando cadernos montados pelo professor, eu não sei que geração é essa, em que o professor é que monta o caderno, quem tem que montar o caderno é o próprio candidato, é o próprio concurseiro. Você faz, inclusive, com as nuances e segredos que você acha mais interessante, tá bom? Então você é quem monta o seu caderno. O caderno é seu e ele é inegociável. Existem coisas que são inegociáveis na preparação para um concurso. Dentre essas coisas, eu destaco o caderno de um bom concurseiro. O bom caderno de um concurseiro. Caderno é para quem estuda. Inclusive, agora há pouco falei com o financeiro da minha empresa para comprar 5 cadernos para mim de capa preta, para eu com folhas brancas, para eu poder estudar não direito, enfim, não estudar para concurso, né? Ninguém estuda só para concurso, pessoal, bota a coisa na tua cabeça. O cara vai ser bilionário, porque dentro de 6 anos eu vou ser bilionário, bi, né? Mi não, é bi, acredite você ou não, bi. Então tem que estudar como um bilionário, estudar para caralho, é assim que funciona. Aí não, professor, eu quero ser só detentor de 1.500 por mês. Pronto, então você tem que estudar aquilo que vai ser para ganhar 1.500. Entendeu? Então assim, você vai ter que estudar, de um jeito ou outro. Professor, eu quero ser um melhor administrador da minha empresa. Estuda. Eu quero ser o melhor pastor da igreja. Estuda.
teologia ou alguma coisa do tipo, tem que estudar. Ninguém te impede de uma coisa. Pode te impedir de tirar a casa de ti, podem tirar a energia elétrica, mas ninguém te impede de aprender. Isso é que é legal. Toda vida que você estiver fazendo merda, ninguém te impede de aprender. Olha que legal. Beleza? Então vamos botar o gabarito aqui. Essa primeira questão eu quero mostrar para vocês aqui dentro de um segredo. Ó, administração pública direta. No primeiro, não falou que é apenas administração pública direta, né? Ele poderia ter falado, é apenas administração pública direta. Não é apenas administração pública direta. E não está aqui. Então, em nenhum momento eu vi apenas. Estava mostrando essas questões para alguns outros alunos. Ele, ah, apenas. Não, não tem apenas. Administração pública direta privilegia para incentivos e benefícios de campo trabalhista servidores ligados ao fisco. O que é que significa dizer, pessoal? Isso é muito importante. Quando a gente tem esse tipo de informação, nós temos que pegar a Constituição Federal, lá na altura do 37, que trata sobre os servidores da área fiscal, certo? Servidores da área fiscal. Então, o cara que trabalha com fisco, ele é de que área? Da área fiscal, não é verdade? Se ele é da área fiscal, ele vai ter o quê? Ele vai ter privilégios, certo? Ele vai ter privilégios. Privilégios sobre quem? Sobre os demais servidores. Então, quem é da área fiscal, de acordo com a Constituição, tem privilégios sobre quem? Sobre os demais servidores. Então, o cara pode ser um servidor da área administrativa, pode ser um servidor de tribunal, pode ser um servidor da área bancária. O que a Constituição Federal diz é que se o cara está na área fiscal, ele vai ter privilégios, ele vai ter antecipação, ele vai ter qualidades, ele vai ter uma dinâmica diferenciada dos demais servidores. Viu para entender isso ou não? Tá? Então vamos lá. Primeira questão. A administração pública direta privilegia para incentivos e benefícios de campo trabalhista servidores ligados ao fisco, conforme regras constitucionais, certo? Primeira questão está certa. É realmente correta, tá? Primeira questão, gabarito correto, porque os servidores da área fiscal terão privilégios, terão acessos muito mais interessantes do que os demais servidores. Professor, me dê uma senha de prova sobre isso. Toda vida que a tua prova quiser dizer, por exemplo, que vai ter um reajuste para servidores públicos, em regra, constitucionalmente falando, esse reajuste primeiro tem que ir para os servidores da área fiscal, para depois ir para os demais servidores. Ok? Primeira questão, então, direito constitucional, gabarito correto. Segunda questão, vamos lá. Diz assim, ó: não haverá vagas para deficientes físicos em concursos cuja área de atuação exija regras de contexto executório. Olha que importante isso, pessoal. Vamos lá, como é que funciona essa panorâmica aqui ligada às vagas de deficientes físicos em concursos públicos? A Constituição Federal de 88, ela não especifica a quantidade de vagas, tá? Ela não exemplifica. Então, o que é que nós temos hoje? E haverá possibilidades de abrir vagas para os portadores de necessidades especiais. Certo? Isso aí todo mundo sabe. O que é que nós temos que saber para a prova? Que existe um decreto federal que estabelece que até 20% das vagas nos concursos públicos, até 20% das vagas nos concursos públicos vão ser liberados para quem tem problemas físicos, problemas que exigem necessidades especiais, até 20% das vagas. Agora, a minha pergunta é a mesma do examinador aqui. Será que todo cargo público, a pergunta é essa, será que todo cargo público obrigatoriamente vai ter que abrir vagas para portadores de necessidades especiais? Resposta é não. Não. Claro que não. Nem todo cargo público necessariamente vai abrir vagas para portadores de necessidades especiais. Exemplo, polícia, né? Se o cara vai ser PM, se o cara vai ser executor de uma atividade executória na PC, na PF, na PRF, numa outra polícia que é a Polícia Penal, enfim. Se ele vai executar atividades que o contexto do cargo fazem com que ele execute atividades administrativas, atos administrativos, é executância, ato administrativo, pular um muro. E um cara que é policial militar e que não souber pular um muro, tá perdido. Pular um muro, tem que correr atrás de bandido, né? Vai ter que correr, vai ter que ter uma agilidade maior, uma destreza maior. Então, um deficiente físico, obviamente, não teria essa destreza. Então, é óbvio que nós não podemos afirmar que todos os cargos públicos devem completar vagas para os deficientes físicos. Claro que não podem.
Então vamos rever a questão 2. Não haverá vagas para deficientes físicos em concursos, cuja área de atuação exige as regras de contexto executório. Questão de número 2, está correta, né? Tranquila. Questão de número 2, certinha. De boa, tá fácil. Essa é a segunda questão. Terceira questão, presta atenção. Os princípios da moralidade e legalidade são repetidos em todas as leis existentes que regem regras para a administração pública. Cara, vai encabular um jumento. Presta atenção nesse negócio aqui, ó. Olha como essa questão aí foi capciosa. O cabelo é dois palitos. Presta atenção. Ele está falando que o princípio da legalidade e da moralidade. Conhecidos, né? A galera só decora o LIMP, né? Facinho decorar o LIMP. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, todo mundo decora. Agora, a pergunta do examinador é: nós temos repetidos isso aqui em todas as leis administrativas, em todas as leis da administração pública? Não. Eu vou só colocar uma coletânea de leis aqui para você entender. Vamos pegar, legalidade e moralidade, está na Constituição Federal de 88? Tá. Aí você vai marcando. Como ele está falando aqui administração pública, eu tenho que misturar um pouco de constitucional com administrativo, isso é inevitável. Aí eu te pergunto, vamos aqui, Lei 8.112 de 90. Lei 8.112 de 90. Posso dizer que está, mas de forma o quê? Implícita. Explicitamente falando, eu não tenho legalidade e moralidade lá. Você concorda comigo? Beleza? Show. Se eu pego aqui a Lei 8666 de 93, que é a Lei de Licitações, conhecidíssima Lei de Licitações. Tá também. Agora tá explícito lá. Quais são os princípios das licitações? Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, igualdade entre as propostas, vinculação ao instrumento convocatório, probidade administrativa e julgamento objetivo das propostas, certo? Isso aí cai na sua prova. Vamos pegar outra lei aqui, Lei 8.429 de 92, Lei de improbidade administrativa. Pode estar lá, mas de forma implícita, subentendida. Concorda comigo? Show. Vamos pegar outra lei aqui. Lei 9.784 de 99, Lei do Processo Administrativo Federal. Quais são os princípios que regem o processo administrativo no Brasil? Será fácil para o Momó. Lembra? Segurança jurídica, razoabilidade, finalidade, ampla defesa, contraditório, igualdade jurídica, isonomia, legalidade. Proporcionalidade e momó de motivação e moralidade. Então tem legalidade, tem moralidade. Então tá lá o quê? Explícito. Então, assim, eu posso colocar várias leis de serviço público, várias leis aqui. Só que você vai perceber que em algumas o princípio da legalidade e da moralidade está o quê? Está o quê lá? Explícito. Expresso. Eu consigo vislumbrá-lo. Eu consigo visualizá-lo. Em outras leis, ele não se encontra expresso. Simples assim. Se eu pego a questão 3, eu tenho que arredondar conforme a banca organizadora cobra. 3. Os princípios da moralidade e legalidade são repetidos em todas as leis existentes que regem regras para a administração pública. Lucas, ele não falou que está explícito ou implícito. Por isso que uma questão dessa daqui é para derrubar, assim, é para separar homem de menino. E é isso aqui que é o negócio legal, pessoal. Por quê? Porque você sabe disso. Isso é que é mais hilário numa questão. Você sabe disso, mas você erra. Professor, eu errar uma questão que eu sei. Aí, meu filho, você sabe, você já estudou isso. Só que você não conseguiu ler nas entrelinhas. E as questões hoje das provas de concurso não são mais avaliativas no sentido de você saber a informação. Elas são muito mais o quê? Interpretativas. Tem que ter uma compreensão muito mais intrínseca do envolvimento da questão. Exige o quê? Um pensamento muito mais ramificatório. Você tem que ter muito mais intelecto. Você tem que mostrar para o examinador que realmente sabe. E essa aqui é uma questão que derruba. Ah, professor, eu não erraria. Então me diga, você marcaria certo ou errado? O que é que vocês me dizem? Ó, certo ou errado? A questão de número 3. Certo ou errado? Simples, a gente não já conhece a CESP? Se a CESP quisesse dizer que é explícita, ela diria explícita. Se ela quisesse dizer que é implícita, ela dizia implícita ou subentendida. Se ela não diz nada, ela não está dizendo nem que é explícita e nem que é implícita. Eu posso dizer que os princípios da legalidade e moralidade estão nas legislações aqui? Estão. Seja explícita, seja implicitamente. Logo, a questão de número 3, você deveria marcar o quê? Certa. Está certa a questão. Tá, professor? Pois eu não diria que está repetido, não, porque quando eu entendo repetido, eu acho que é só explícito. Você achar não é o que a tua banca acha. Os princípios da legalidade e da moralidade estão, sim, presentes em todas as leis. Só que em algumas dessas, está explícito.
Em algumas outras dessas está implícito, subentendido. Isso faz sentido sim ou não, pessoal? Então a questão de número 3 também está certa. Primeira, segunda e terceira, por enquanto, corretas. Questão de número 4, administração pública. Lembrando que quando eu trabalho com esse tema, eu estou trabalhando também com direito administrativo. Por isso que eu trouxe esse tema para vocês. Porque ao mesmo tempo que você está estudando essas questões, você está vendo algo sobre organização administrativa, sobre cargo público, emprego público, função pública, sobre administração pública direta e indireta, que é coração do direito administrativo. Tá? Quarta questão. Os cargos de técnico do MPU mais professor de direito da USP podem ser acumulados caso esse técnico seja graduado no curso de direito reconhecido pelo MEC. Veja bem. Olha aí, pessoal. Uma questão tradicional de acumulação remunerada de cargos públicos. Qual é a regra? A regra é acumular ou não acumular? Compartilha esse troço aí, pessoal. Puta que pariu. Vamos lá, caralho. Compartilha, senão eu saio daqui e não dou mais aula nunca mais pra você. Passar 3 semanas de quarentena sem aula ao vivo. Tá? Pô, a gente tá pagando professor, cara. Tu acha que o professor vem dar aula de graça aqui? Quem é que acha que as coisas funcionam de graça? Você acha que professor dá aula de graça pra você, lindão? Você tem que agradecer a mim, ao objetivo concurso. O professor, ele recebe pra dar aula. Ah, mas eu amo aquele professor. Mas ele recebe o real. Entendeu? E a gente só pede uma coisa para você, seu porra. É que você compartilhe o caralho dessa aula, seu merda. Porque senão a gente não vai mais dar aula pra você de graça, não. Certo? Ah, mas eu vou pro outro curso. Então vai e veja a aula com o cara sentado na cama. Já que ele tá na quarentena, a gente tá dando aula em estúdio. Quadro. Certo? Tem profissionais para fazer essa aula subir para você. E recebem também. Então compartilha a porra dessa aula, porque senão não vai mais ter aula de graça aqui na internet, porque eu vou proibir. Tá? Eu não vou dar aula para 45 pessoas, não. Eu dou aula para 100. Tava numa live agora, meio dia, que eu nem avisei, com 150 pessoas. Tá ficando doido? Então compartilha a porra dessa live no YouTube. E faz com que a tua avó, o primo do teu primo venha para a live. Certo? Senão eu vou parar a aula aqui e saio, na maior. E você fica com raiva de mim por um dia e no outro dia tá me amando demais. Então é assim que funciona. Ou você compartilha ou eu paro a aula, tá certo? Beleza? Compartilha essa live. Joga nos grupos e chama a galera para vir estudar. Eu tô te ensinando coisas interessantes. Tô resolvendo questões grátis. Tô no YouTube. Estou num canal que está flexibilizando muito conhecimento para concurseiros. Não é à toa que sábado, domingo, a gente passou de 13 horas até 22h30 ao vivo, sem parar, com um simulado para a Polícia Federal, onde se teve todas as matérias que possam cair para a Polícia Federal. E eu só tô te pedindo uma coisa. Para você compartilhar essa transmissão e chamar mais gente para vir para cá, tá? E outra, se chegar a 100, eu não vou sortear nada, tá? Não sortear nada. Você já tá tendo coisa de graça aqui. Ah, se chegar a 100, vai sortear o quê? Nada. Tem cupom de desconto? Não tem mais cupom de desconto. Os cursos estão mais caros ainda, vão ficar cada vez mais caros. E você tem que aproveitar a oportunidade. Por quê? Porque você tem que valorizar o trabalho de um cara que se fode, de uma equipe que se fode para dar as melhores aulas para você. Você não quer qualidade? Então vem para cá. Você quer qualidade? E a gente vai ainda flexibilizar o preço baixo? Vai. Agora, para de ficar chorando, para de ficar reclamando, para de ficar pedindo sorteio. Para com isso. Tem que dar valor. Já está uma aula de graça aqui. Eu estou passando conhecimento que eu estudei com um cavalo há alguns anos para ti. Eu estou passando de graça esse conhecimento. Então, só estou te pedindo uma coisa. Compartilha a transmissão. Tá bom? Tá combinado assim? Então, vamos lá. E aí, você faz com que mais e mais aulas como essa surjam para você. Eu já resolvi três, a gente vai para quatro agora, porque a três já foi. Ó. A quatro é essa daqui, uma questão de acumulação, pessoal. A pergunta é: o cara pode ser técnico do MPU, e aí você tinha que. Essa prova aqui a gente pegou do MPU, né? E fez a adaptação. Mas assim, véio, você é concurseiro, você tem que saber o que é o técnico do TRF. É um cargo de nível o quê? Você tem que saber. Ah, eu não sei. Ah, vai ler, cara. Você não lê? Você é quase um analfabeto digital, é quase um analfabeto funcional. Com a tua preguiça de ler, você não passa nem num concurso pra gari. Desculpa aqui, tá? Desculpa aqui, a sinceridade. Eu não tô aqui pra ficar afastando, aproximando pessoas, contando mentiras. Você tá mal, cara. Reconhece. Eu pedi, fiz uma live agora, diga quem tá mal. Quase 150 pessoas mandaram. Tô mal, tô mal, tô mal. Eu vendi 150 mentorias no Chibatara só. Bom, Chibatara só. Vendi, eu mesmo vendi 150 mentorias. Por quê? Porque a pessoa tem curso. O problema não é o curso que tu tem da empresa X ou Y. O problema é a tua falta de foco, disciplina e organização nos estudos. Você não sabe estudar. Você não sabe estudar. Essa parte mais fácil, assistir essa aula. O problema é que você não sabe estudar. Por exemplo, você chega num tema de acumulação, você decora o rol. Mas você não vai ramificando. Por exemplo, o técnico da Caixa Econômica Federal é um cargo de nível o quê?
Ah, eu não sei. Deveria saber. Deveria entrar dentro da Caixa Econômica Federal, olhar pro crachá do cara técnico que já tá pesquisando. Ok, Google. O cargo de técnico da Caixa Econômica é de nível o quê? Você não faz isso. Você procura saber da vida do vizinho, do primo, da prima, se foi pra festa, se ficou com fulano. Você gosta da briguinha do professor do curso X contra o professor do curso Y, já estão se atacando. Agora eu vou. É por isso que é analfabeto digital. Audiência analfabeta, que esses cursos maiores. Maiores não, né, cara? Porque eu não gosto nem de dizer que são maiores, é menores, na verdade. Só tem marketing, muito curso que sem marketing e demais, e você fica lá, igual um cachorro velho, nessa audiência analfabeta. Audiência analfabeta, audiência analfabeta, audiência analfabeta. O único que pode gerar resultado para a tua vida é você. O único que pode gerar resultado para a sua família é você. A verdade é essa. Não é o professor, eu sou flexibilizador do seu sonho. Eu sou uma ponte, né? Eu me considero uma ponte que você vai passar por cima de mim e trilhar o seu sonho. Eu só tô instrumento, um instrumentozinho pequeno aqui. Agora, é você quem faz acontecer. Quer dizer, você sai daqui, organiza seus estudos, revisa questões, faz simulados, cumpre o cronograma que você colocou, sabe fazer revisões direitinho, sabe fazer questões, sabe trabalhar com as cartas que tem sobre a mesa. É isso que faz com que você passe em concurso. Isso aqui era para você saber desde menino. Nos concursos. E o cargo de técnico do MPU, do TRT, do TRF, do TRE, do IBAMA, bancário da Caixa, do BNB, do Banco do Brasil, escriturário e tal, é um cargo de nível o quê? Médio. Ele é médio. Aí a questão está perguntando se eu posso acumular esse cargo com cargo de professor. Qual é o intuito do CESP aqui? Qual foi o intuito do examinador? Te confundir. E ele lá na frente vai querer te confundir mais. Porque ele disse que esse técnico aqui não é qualquer técnico, não. É um técnico que é formado em direito. O cara já viu três informações. Primeira informação, técnico com professor pode ser? Aí ele já lançou aqui uma dúvida. Porque lá na Constituição Federal, quando fala da acumulação de cargo público, ele disse que o cara pode ser professor mais um cargo de caráter técnico ou científico. E aí que tá. Quem assiste às aulas da gente aqui todo dia, toda semana, sabe que o cargo de caráter técnico é diferente do cargo de nível, de características técnicas. Tá? O cargo de nível, de caráter técnico, né, é o cargo em que você teve que estudar uma área do conhecimento para ter acesso a ele. Então, estudou uma área do conhecimento para ter acesso a isso? É caráter técnico. Então, por exemplo, o cara é técnico em contabilidade. Ele fez um curso, sei lá, de 8 meses, de 1 ano, não interessa, em que ele se tornou técnico de contabilidade. Ele é técnico em agroindústria. Ele fez um curso, tecnólogo ou alguma coisa do tipo, em que ele se tornou técnico naquilo. Quando eu falo que o cara é técnico do MPU, ele não fez um curso para se tornar técnico do MPU, ele fez um concurso. Então, se você não entende as nomenclaturas dos cargos, eu até entendo que você não possa entender, eu até compreendo isso. Mas tente compreender se necessitou de uma formação específica de academia para que a pessoa exercesse esse cargo. Por exemplo, para ser técnico do MPU, o cara precisou formar na faculdade? Não. Existem técnicos do MPU formados? Existem. Só que para ser técnico, para acumular com professor, eu tenho que ter formação acadêmica para exercer esse cargo. E pouco importa se o cara tem um cargo, se é formado em direito, esse técnico aqui, pouco importa. Por quê? Porque o cargo que ele tem, originariamente, não é de nível superior, é de nível o quê? Médio. É de nível médio. Cuidado, porque é possível que esse técnico, eu vou deixar a questão ainda mais potente. Esse cara aqui, que é um cargo de nível médio, ele pode exercer uma carga em comissão na administração pública ou uma função de confiança. Se ele exerce um cargo em comissão ou função de confiança, aí nesse momento ele pode ter a exigência do nível superior. E se tem a exigência do nível superior, aí ele poderia acumular com o professor. Por exemplo, o cara ser cargo em comissão, botar aqui, vamos imaginar que o cara para ser diretor de diretor de procuradoria, coordenador de procuradoria da República. Ele precisa ser formado em direito. Aí ele tem o cargo de coordenador de procuradoria da República, é um técnico, mas tem o cargo de coordenador de procuradoria. No que diz respeito a esse cargo que ele está executando, que é em comissão de nível superior, ele pode acumular com o cargo de professor? Pode. Só que no que diz respeito a esse cargo, que é o cargo originário dele, que é o efetivo, ele não pode. E aí tem gente que faz uma confusão absurda. Por quê? Porque confunde cargo efetivo com cargo em comissão.
O cargo de técnico do MPU é efetivo. O que é o cargo efetivo? É aquele que necessariamente o cara teve que se submeter a procedimento de concurso público de provas ou de provas e títulos. Não pode acumular o cargo de técnico do MPU com o professor. Não pode. Professor, se ele fosse técnico, existe esse cargo lá no MPU, ó. Técnico de informática do MPU. Técnico ou analista técnico de informática do MPU. Nesse caso, para ele ser técnico de informática, ele teve que estudar o quê? Informática. Então, esse cargo exige um diploma do nível superior específico para que o cara possa assumir. Logo, ele pode ser professor da rede pública. Deu para entender, sim ou não, pessoal? Então, vamos ler de novo aqui a questão de número 4. Nós estamos resolvendo questões sobre a administração pública. Chegamos à questão de número 4, ó. Os cargos de técnico do MPU mais professor de direito da USP podem ser acumulados, caso esse técnico seja graduado no curso de direito e reconhecido pelo MEC. Errado. Errado. Não podem ser acumulados. Porque eu não vou ver a graduação do cara, eu vou ver o cargo que ele tem. Se for um cargo de nível médio, ele não pode acumular de forma alguma. Não pode. Não pode. Não pode e não pode. Professor, o cara é técnico da Caixa Econômica Federal. Sim, é de nível médio. Então ele não pode ser professor. Professor, ele não pode dar aula em curso preparatório para concurso. Eu não estou falando de professor da rede privada. Eu estou falando de professor da rede pública. E se é da rede pública, para ser professor é um cargo efetivo. Então ele presta o quê? Concurso. Vai pegando a ficha, né, pessoal? O negócio aqui é pegar o código. Pegou os códigos, filho. As portas da facilidade se abrem para você. Pode ter 1 milhão contra você, com ódio de você. Você pegou os códigos, as coisas vão fluir para você. Tá? Vai pegando a visão, vai pegando o código, vai caindo para dentro do campo, né? Vai entrando no jogo como? Na constância. Na constância. Daqui a pouco, a vida trata de colocar no lugar que você merece. Tá? Vai devagarzinho mesmo. Ninguém tá vendo você, ninguém nem te conhece, né? A galera não conhece ninguém quando tá no ócio. Aliás, quando tá nos bastidores, né? Você tá nos bastidores da sua vida. Você não entrou ainda no palco. Ninguém te vê, você acha que é pequeno, massa demais. Você tá se preparando. Se preparando para quando subir ao palco, dar um show. É o show da vida. É. Aí pensando que 2021 vai ser um ano top, você, 22. Eu sou 21 e ainda não consigo, não. 23. Pronto, 23 é logo ali. 20, 21, 22, 23, 3 aninhos, filho. Voa. Eu não penso no meu 21, eu penso no meu 25. É, eu tô fazendo 3,3 aí na terça-feira que vem. Um 3,6 se prepara o mundo inteiro. Eu já tenho pisado lá na Grécia, em Atenas. É assim que você tem que pensar, cara. Tá pensando o quê? É sempre assim, o meu ano tal vai ter que ser melhor do que o ano anterior e eu não abro mão disso. Eu tava até falando agora há pouco, não há nenhuma passagem na Bíblia Sagrada. Não há nenhuma passagem na Bíblia Sagrada que Deus não dê para as pessoas atrevimento. Eu nunca vi uma passagem que Deus diz, calma, ai, ai, comendo sede ao pote, mas não é assim também não. Deus não fala assim não. É assim, ó, vai para cima, filho da puta, se ele dissesse nome feio, porque não fala. Tá? Vai para cima, caralho. Vai para cima, atropela esse gigante, Davi. Ô Sansão, derruba essas colunas. Ô Moisés, bota o pau no mar vermelho aí que essa porra vai abrir, vai matar todo mundo que vem depois. É sempre assim. Ele faz um milagre quando você se autoriza e mata os teus inimigos. Pode olhar, tudinho são mortos. Só que hoje, de repente, não vai cair um raio na cabeça do teu inimigo. Vai cair o quê? A desonra, a desgraça. Por quê? Porque ele não quis a sua vitória. Você só tem que continuar, cara. Para de ser. Gente que fica só na tecla, no tom Mi, né? Tu já tá tocando piano e o cara só conhece a nota Mi. É Mi, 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 é Mi, isento pra caralho. Vida não é fácil, é doído, é sofrido. Vai ter dia que você vai querer desistir, a tua família não vai te apoiar, a sociedade que você não vai te respeitar, vão começar a falar mal de você. Tudo que você quiser fazer, vão falar mal de ti. Eu tava comigo agora há pouco. Ah, professor, tô vendendo minha Avon, Jequiti, essas coisas para sobreviver na quarentena, mas tô tão triste. Por quê, minha filha? Porque estão dizendo que eu virei blogueirinha, tá vendo? Foda-se, meu amigo. Eu faço histórias até cagando. Se as pessoas estiverem achando ruim, se foda. Você tem que tocar o foda-se pra humanidade, cara. Puta que pariu. Deixa. Se você tem que vender seus produtos da Jequiti, pra pagar seus estudos, pois venda, faça stories, mostra como se fosse blogueirinha. Diz que recebeu, mente dizendo que recebeu, recebido sem ter recebido. Se vira, mas vende o teu nome, caralho. Porque as outras pessoas estão lá, doidas pra fazer o que tu faz. E não tem coragem. Entendeu? Todo mundo quer ter tua vida. Mas ninguém tem coragem. Então pega esse desânimo, essa falta de vontade, essa destruição e bota lá, cara. Vai pra cima. Pra cima porque Deus não é Deus de. É guerra. Agora sim.
Se você quiser vitória na vida, se prepara para guerra. Por quê? Porque Deus é Deus dos exércitos, mano. É capitão de guerra. Me mostra um cara que teve sucesso que não passou por guerra. Abraão pegou na espada. Moisés teve que enfrentar a gente. Josué era mais matador. Davi matou 10 milhares. Se Saul matou milhares, Davi matou 10 milhares. Matava a gente brincando, Davi. É tanto que teve um desafio do rei Saul para ele. Ele diz assim: vá lá e me prove que você consegue matar 100 filisteus de uma vez. Ele trouxe foi 200 prepúcios, que é cabeça de rola. Ele cortou 200 cabeças de rola. É, prepúcio é cabeça do pau, né? É, e trouxe lá no saco. Tá aqui, tu me pediu 100? Matei foi 200. Segura aí. É assim, cara. Vai matar o povo hoje? Para os seus caras ali estão me humilhando, vou matar. Não, não pode, vai preso. Como é que você mata? Como é que você mata alguém hoje? É a melhor maneira de matar uma pessoa hoje. Preciso dizer? Vença na vida. Vença na vida, se você não mata. É melhor do que um tiro. Você não tem que torcer para os teus inimigos morrer, não, mas tem que acompanhar o teu sucesso. Bloqueado o Instagram, tá ficando doido, a gente tem que ver teus stories, tua vida, tem que ver teu sucesso. Bloquear, isso é para fraco. Deus está te preparando para viver o sobrenatural. Agora você tem que fazer a sua parte. Tá certo? Beleza? Show! Compartilha esse negócio aí, vai. Vamos para a questão de número 5. Cinco. Cinco, né? A quatro já foi. Gabarito errado, vocês entenderam aqui. Cinco. Não haverá limitação à ação do Estado de impor limites ao direito de greve do servidor público civil. Questão bem pequenininha, mas é como ela não, para cá, sim, para cá, acaba se confunde todinho, né? Se contorce todinho. Não haverá limitação à ação do Estado de impor limites. Limitar o limitado. É assim que a CESP faz, filho. Como é que você quer as questões? Todos serão iguais perante a lei. Certo ou errado? É assim que você quer? Hã? Pessoal, nós estamos no ano 2020, é o ano né? O ano da separação do joio do trigo. Dos Beyblade do. É os Beyblade dos livros. Menino Beyblade, uma época dessa. Menino Beyblade, que tá na quarentena jogando videogame todo tempo. Você está estudando, meu chapa. Vem pra cá, nós somos grandes. Limitação da limitação. Você vai fazer tipo um raciocínio lógico, né? Não haverá limitação à ação do Estado. Você imagina o Estado agindo e que não tem nenhuma limitação. Já tem. Já começa por aí porque já tem. Essa parte introdutória de dizer que não haverá limitação ao Estado já está errado. Limitação de impor limites. Vamos pegar a segunda parte, interpretar assim. Olha como eu quebro a questão. O Estado pode impor limites ao exercício do direito de greve de uma pessoa? Pode. Pode. É possível que haja uma limitação para esse limite que o Estado impôs? É. É possível. Pronto, você interpretou a questão. Você quebrou ela em duas. Quebre a questão, rapaz. Quebre a questão em duas. Em três. Separe-as. Mas acerte. Mas acerte. Afinal. Uma arma pode ir para suas mãos 3 meses depois de você acertar uma questão dessa. R$ 5.500 podem ir para sua conta bancária pela primeira vez. Você vai ver dinheiro do governo, já com a nova nota de R$ 200 que vai ter lá o caramelo, né? O cachorrinho, né? É o cachorrinho mesmo que vai ser? É? Foi decidido, né? Já? Estão decidindo, né? Vai ser o cachorrinho, o caramelo. Não, já foi decidido. Vai ser o lobo-guará, né? Lobo-guará. É, o lobo-guará. É, era para ser o caramelo, que é aquele cachorro. Que tem em toda esquina, né? Tem um. Outra coisa que poderia ser no Brasil é o Lula. Eu acho justo, que tem uma nota com Lula, né, cara? Imagina aí como é. Meu amigo, pra que fazer nota de R$ 200, né? Qual é o objetivo? Você sabe que uma pasta daquela de executivo, ela consegue conter R$ 1.800.000. Uma pasta daquela executiva. E nessa, agora com as notas de R$ 200, uma pasta daquela vai conseguir conter 3,6 milhões. Ou seja, a quem interessa a nota de R$ 200? Aos corruptos. Ou você acha que a corrupção ela acontece com transferências bancárias online? Não. A corrupção ela acontece com dinheiro físico. Então, a gente sabe a quem interessa a nota de R$ 200. Sem fulcro algum, tá? Mas vamos lá. Vamos lá. É bom esses comentários aqui para a gente abrir a mente, né? Esse, ah, é bonita a nota de R$ 200. Não, mas corrupção no teu país. Isso é triste, viu? Para quem é honesto. Professor, o cara honesto, ele fica triste? Fica, mas ele não desmotiva. Ficar triste é uma coisa, desmotivar é outra. Porque veja bem, para você crescer
o local em que você se encontra, você tem que trabalhar muito. Honestidade, você tem que ter estratégias. Enquanto isso, um bandido que você ajuda a colocar dentro de um sistema público, ele consegue em um ano ficar milionário. Tirar de famílias que estão passando fome. Por exemplo, eu vou levantar uma campanha no dia 18 que eu estou divulgando todo dia, estou injetando até mídia paga, tráfego pago, para poder convencer vocês a doarem 10 mil reais em quilos de alimentos para a gente ajudar famílias carentes aqui na cidade. Vai ser uma luta para a gente conseguir fazer isso. Luta. 10 mil reais é o almoço de uma hora dessa de um camarada que está desviando dinheiro público. Ele acabou de almoçar ali, num restaurante chique de São Paulo. Existem contas que vão dar 10 mil reais. Basta você pedir uma meiota de vinho e um almoço para três. Vai dar 10 mil pila. E tem gente passando fome uma hora dessa. Então, assim, a gente fica triste? Sim, mas nunca desmotivado. Triste porque tem pessoas que estão desviando o dinheiro suado das outras pessoas, né? E assim, chega um momento agora de eleição que a gente tem que rever esse negócio. Não dá para a gente entregar as baratas. Por quê? Porque é fruto do seu trabalho como servidor público lá na frente, né? Então que seja para você, que seja feita uma distribuição equânime desse dinheiro e não com essa porra chamada corrupção. Mas vamos lá. É, parece que eu estava preparando terreno para a questão 7, que é do vereador, mas eu ainda estou na 5, né? Que é: não haverá limitação à ação do Estado de impor limites ao direito de greve do servidor público. Não haverá limitação do Estado de impor limites. Haverá. Errado. Haverá. Só isso. Haverá. Errado. Perfeito. Questão de número 6. O policial militar poderá acumular seu cargo com o cargo de professor da rede básica de ensino, mas não com o professor da rede superior pública de ensino. Aí tá fácil. Tá fácil. Se é da rede básica de ensino, nível fundamental e médio. Superior, também. Se ele fez concurso, ele pode ser professor, mas policial militar. Não é, pessoal? Não é emenda constitucional recente que estabeleceu que o PM também pode acumular cargos públicos, receber pelos dois, desde que sejam compatíveis na acumulação? E é o caso aqui. Questão 6, sem mais delongas. Tá o quê? Tá errada. Tá errada, porque ele pode tanto da rede pública de ensino básica, fundamental e médio, como superior. Facinho, né? 7. O vereador de um município X poderá acumular seu cargo com o de prefeito do município Y, conforme a atual conjuntura constitucional. Tipo, o cara é prefeito em Banabuiú, que é uma cidade aqui próxima a Quixadá, e é vereador aqui em Quixadá. Pessoal, onde é que já se viu isso na face da terra? Não pode. Não pode. O cara, ele não pode acumular dois cargos eletivos. Não existe essa possibilidade. Ele pode acumular um cargo eletivo com outro efetivo. Ele pode ser, qual é esse cargo eletivo? É vereador. Ele pode ser vereador e exercer o cargo efetivo. Acumular os dois, desde que haja compatibilidade de horários. Se não houver compatibilidade de horários, ele vai poder optar por um, obviamente, exercer um, e optar pela remuneração que ele quer receber. Prefeito pode acumular? Não. Deputado federal pode acumular? Não. Senador? Não, ninguém. Só o vereador. É o único eletivo que pode acumular, tá? Beleza? Do que? Da questão. Não. Tem. Você fala do vereador com o prefeito? É, não dá nem por isso, porque não há previsão legal, né? Não há possibilidade legal. Acho que além disso, né? O André está falando aqui da área de circunscrição na residência, da circunscrição. Além disso, não há previsão legal. E o princípio da legalidade tem que ser aplicado. Está na lei, eu sigo. Não tá, não tem na lei essa previsão, né? Ou questão de número 7. Acompanhe, está errada, né? Está errada, tá? Questão 7 é uma das mais simples aqui desse contexto de questões. Questão de número 8. Acompanhe aí no seu material, fazendo um favor, baixe esse material. Importante acompanhar as questões e resolvê-las conosco. Vamos lá. Senhores, a gente está com muitas promoções interessantes para você no objetivoconcurso.com.br. No que objetivo? Você que está querendo treinar a redação, também tem a oportunidade de participar do nosso pacote de redações. A oportunidade em que você envia a redação, o professor corrige e te devolve a redação corrigida. Está um sucesso a plataforma de redação. As correções estão sendo muito minuciosas. Então aproveite agora e entre em contato com a nossa central de vendas, que elas têm cupons de descontos
específicos para você que está querendo estudar para concurso. E lembrando, a gente vai ter um caminho dos aprovados online no mês de setembro. Vai ser um evento sensacional com estrutura de ponta, onde a gente vai lançar o novo site do Objetivo com muitas novidades para você. Novo site do Objetivo está vindo aí. Agora eu vou te dizer uma coisa, vão ter reajustes nos valores. Não espere o novo site ser lançado para adquirir o seu curso online anual, a sua assinatura, tá? Aproveite agora, antes do novo site, e já fique com a nova modalidade do site, adimplido às regras dessa nova conjuntura que nós vamos trazer agora no dia, vai ser no dia 26 de setembro, em primeira mão, caminho dos aprovados online. Vão ser 2 dias de aula, sem parar. 2 dias, 48 horas em aulas aqui para você com vários professores. Professores convidados, professores inéditos. Aí vem Valmir Neto, já falei com Emerson Castelo Branco. Tem vários professores bons aqui para a gente ter aula online. Bom, claro, 100% online, já que o presencial nesse momento não está funcionando, tá? Show, beleza? Fica ligado no caminho dos aprovados. A gente vai fazer esse evento para você aí pela internet. Tem como assistir as aulas da plataforma pelo celular? Com certeza, Isaías. Tem sim, se você tiver dúvida, cara. Manda mensagem aí de WhatsApp para um desses telefones, WhatsApps que estão aparecendo aqui na tela abaixo e fala agora, tá? Inclusive o Mentor, se você quiser aí, já que o Mentor está muito mais, né, cara? Muito mais que as videoaulas. Eu nunca tive tanta gente dentro do Mentor. Por quê? Porque a gente fez um Instagram secreto. Então todo domingo eu estou fazendo mentorias lá coletivas para a galera sobre disciplina, sobre organização dos estudos, sobre revisões, sobre resumos. E lá virou uma comunidade. Então tem um Instagram secreto que virou o quê? Uma comunidade. Todo mundo tirando a dúvida de todo mundo. Então tem concurseiro lá que já passou na Polícia Civil e quer ser policial federal, que está ajudando o cara que quer ser policial civil. Do jeito que a gente sempre imaginava, né? Imaginava. Uma comunidade de guerreiros que está querendo realmente avançar nos concursos públicos e fazer uma nova comunidade acontecer. Tá bem legal isso aí. Tá, vamos para a questão de números 8 agora. 8. Os servidores do DEPEN, questão aí para quem vai fazer DEPEN, ó. Servidores do DEPEN terão maior ou igual subsídio em relação aos servidores do MPU, conforme atual cenário distribuído pela Constituição Federal. Servidores do DEPEN terão maior ou igual subsídio em relação aos servidores do MPU, conforme atual cenário distribuído pela Constituição Federal. Questão capciosíssima, viu? Você tem que entender que a Constituição Federal, ela diz isso aqui, ó, que quem trabalha para o Poder Executivo vai ter que ganhar mais ou igual a quem trabalha para o Legislativo ou para o Judiciário. Isso aqui é uma senha, um código de um concurseiro que vai para a prova onde tem administração pública, uma fórmula, onde se você vai para a prova que tem administração pública, você tem que levar. Quem trabalha para o Poder Executivo ou ganha mais ou ganha igual do que quem trabalha para o Legislativo ou para o Judiciário. Só tem um probleminha aqui, ó. Porque o servidor do MPU, ele não está nem aqui. Nem aqui e nem aqui. Olha a pegadinha capciosa. É? O servidor do MPU, ele está na função essencial à justiça. Não tem nada a ver com poderes. Professor, se eu dissesse servidor do TRT não poderá ganhar mais do que o servidor do DEPEN, certo? O DEPEN está no poder executivo e o TRT está onde? No judiciário. Professor, na prática? Na prática não interessa para você, porque você não está vivendo na prática. Você é cara de teoria. Entendeu? Você não tem nem que ligar seus olhos para a prática. Você não é nem servidor ainda, você nunca passou, nunca assinou termo de posse. Então bota no teu lugar agora. O teu lugar agora é um concurseiro. Você é um concurseiro, tá doido para passar, e vai passar em breve. Mas nesse momento você tem que saber de teoria. Tudo que fosse acesso e disser que 2 mais 12 é 24, a partir de agora, porque ela adotou isso aí. Não, não concordo. Mas esse negócio de concordar quando tu for jurista, mano. For jurista. É dinheiro para entrar com ação no STF, esse negócio todo. Por enquanto, aceita que dói menos e vai para o campo de batalha. Tá? É melhor para você não ficar doido, né? Então, ó, servidor do DEPEN, ou ele ganha mais ou ganha igual um cara do TRT, do TRE, do TRF, Tribunal de Justiça. É o cara do Senado, da Câmara, da Assembleia Legislativa, da Câmara Municipal de Vereadores de um determinado município. Agora, quando eu quero comparar ele ao cara do MPU, não roda. Porque o cara do MPU pode ganhar mais. Por quê? Porque ele não está dentro dessa regra. Já que ele é um servidor pertencente a uma função essencial à justiça. Simples assim, olha como é redondo. Não, aí ou você vai estar aqui ou você vai estar aqui. Qualquer servidor da administração pública, ou ele está aqui ou ele está aqui.
Ah, o cara é do INSS, executivo, uma autarquia do executivo. Né? Ah, o cara é do Senado, legislativo. O cara é do Tribunal, Judiciário. Ah, ele é do IBAMA, executivo. Da Polícia Federal, tal. PM, tá. PC, aí vai. Então, ou ele tá aqui ou ele tá aqui. O cara da DPU, Defensoria Pública da União, não tá aqui, não. Mas tá aqui. Cara da Advocacia da União, tá aqui. Por quê? Porque as três grandes funções essenciais da justiça, as três grandes públicas, é a Advocacia Pública, Defensoria Pública e Ministério Público. O quarto não é público, é privado, é a advocacia privada, os advogados. São advogados privados. Professor, ou o cara está aqui ou está aqui, é. Então, o que foi que a prova fez? Aí é uma questão de potência. Porque todo mundo foi para cima do MPU como sendo o órgão do Poder Executivo. Ou do Judiciário. Mas tem muita gente que acha que está aqui. E não é. O MPU nem é do Executivo, nem é do Judiciário. Ele não é poder, ele é função imprescindível e essencial à justiça. Então vamos ver a questão de número 8. Os servidores do DEPEN terão maior ou igual subsídio em relação aos servidores do MPU, conforme o atual cenário distribuído pela Constituição Federal. Questão de número 8. Gabarito tá o quê? Errado. Massa demais, professor. Melhor do que pegar as mesmas questões de sempre. Se você adapta a questão, você tem mais serotonina, ocitocina. Dois hormônios que você tem que produzir todo dia, tá? Professor, eu consigo liberar serotonina e ocitocina com o que além disso? Fazendo sexo. Aí, se você está sem fazer sexo, entendeu? Busque algum mecanismo que faça com que você faça autossexo para liberar isso aí. Para concurseiro, professor, eu quero liberar serotonina. Não é interessante fazer sexo, necessariamente. Você tem que resolver questão desse jeito, tá? Resolver questão. Concurseiro não faz sexo, faz questão, né? É assim, cara. Entenda que tudo é o teu tempo. Você tá no seu tempo. Um dia você vai cansar de tanto sexo. É tudo questão de tempo. Então você tem que entender que tempo eu tô vivendo. É o tempo agora da entrega. Professor, e as provas? E as provas não é contigo não, cara. As provas não, tu não marca não. Quem marca é o órgão. Quando? E eu não sei, ninguém é vidente aqui não. Não pergunta, não faça pergunta na caixa de diálogo achando, professor, o que você acha que é das provas? Não acho nada. Eu acho que você tem que estudar. Eu acho que você tá liso. Eu acho que, e quando eu digo está, é porque você está. Não é que você é. Você tem que parar de dizer isso aqui, ó. O cara diz pra mim, professor, eu sou liso. Você não é liso. Você está liso. Professor, eu ainda sou muito burro. Você não é burro. Você está burro. Professor, eu ainda não sei fazer. Não sou. Não. Você está sem saber fazer a melhor redação. Então nós não somos. Por exemplo, se eu tiver muito dinheiro agora, eu não tenho. Eu estou nessa condição. Se eu tiver pouco dinheiro, eu não sou liso. Eu estou nesse momento. Então tudo é provisório, pessoal. Olha a massa que eu estou dizendo para você. É provisório a tua vida agora. Você está na luta, você está batalhando, está com honestidade, está pagando seu preço, está fazendo por onde, está todo dia repetindo aquilo que precisa ser repetido. Você não é, você está. Pega o código. Pegou? É isso. Você está. Você está nessa situação. 2, 3 anos, é possível que a tua vida dê uma reviravolta grande. E por incrível que pareça, foi consequência desse momento. Lucas, e quando eu chegar lá, o que é que eu vou fazer? Continuar plantando. Sabe qual é o problema da galera que passa em concurso? E continua fodida? É porque elas plantaram muito e agora estão colhendo e não estão mais plantando. Aprendi uma coisa, ó. Você tem que plantar. Você tem que colher com a mão direita e continuar plantando com a esquerda. Senão você vai estacionar nos seus sonhos. Então nada impede que você passe no concurso dos seus sonhos e abra uma empresa para você. Nada impede que você passe no concurso dos seus sonhos e estude para um concurso ainda melhor. Nada impede que você passe no concurso dos seus sonhos e seja sócio da tua esposa num negócio que vai te trazer mais grana, mais possibilidades para a tua vida. Esse tipo de cenário que eu estou narrando aqui é de pessoas que colheram com a mão direita e continuaram plantando com a esquerda. Sabe quando é que você vai parar? Quando você morrer, cara. É isso. Sabe quando é a tua real aposentadoria? Quando você morrer. Enquanto a vida, a possibilidade de trabalho duro, de honestidade, de conquistas. Você tá só começando a brincadeira da tua vida. Só começando. Só começando, tá? Vamos lá. Nós estamos na questão de número 9 agora. Os subsídios dos ministros do Supremo são o ponto de paradigma para a limitação remuneratória dos membros de poder. Entretanto, parcelas de caráter indenizatório não poderão ser consideradas nesse diapasão. Diapasão é nesse quadro, nesse cenário. São duas partes. A questão está distribuída em duas partes. Primeira parte: os subsídios dos ministros do Supremo
são ponto de paradigma para a limitação remuneratória do mesmo poder. Certo. E é o ponto de paradigma, referência. Então, qual é a referência para que ninguém ganhe mais do que eles? É do STF, 33 mil e pouco. Então, é para quem? Para os ministros do Supremo. Primeira parte está certa. Se acabasse aí, estava certo. Segunda parte. Entretanto, parcelas de caráter indenizatório não poderão ser consideradas nesse diapasão. Serão consideradas. Serão consideradas. Então, eu vou sim considerar a análise das parcelas de caráter indenizatório. Eu vou sim vislumbrar. Quando eu digo serão consideradas, é vislumbrar. Eu vou perceber. Agora, perceber para quê? Para entender que se o cara está recebendo parcelas de caráter indenizatório, não vai poder ele se comparar ao teto do STF. Entenda. Professor, eu vou considerar ou não a análise de parcelas de caráter indenizatório? Vou. Para fins de quê? De analisar se ele vai ou não atender o teto do STF. Por quê? Porque é possível que o cara ganhe vencimento, mas vantagens de caráter provisório. Uma indenização é uma vantagem de caráter indenizatório e ela não contabiliza para fins do teto remuneratório. Vamos imaginar que um servidor de um tribunal, ele ganha aqui de vencimento, que é parcela fixa, 15 mil. E ele tem uma indenização de mais 20 mil. Deu 35 mil aqui. A minha pergunta é, ele ultrapassou o teto do STF? Se eu for somar, sim. Só que eu não considero essas parcelas para fins de análise do teto. Não considero. Então, para fins de teto, ele só ganha quanto? 15, então ele não ultrapassou. Quando eu digo que a parcela de caráter indenizatório não serão consideradas, é porque tanto faz quanto tanto fez. E elas serão consideradas, elas serão analisadas para fins de obediência ou não ao teto remuneratório do STF. Foi essa esse o diagnóstico interpretativo dessa questão do CESP. Então, a questão de número 9 está errada. Questão de número 9, o gabarito está errado, tá? Questão de número 9, errado. Questão de número 10, vamos lá, questão de número 10. Cargo público é o conjunto de atribuições e responsabilidades designado ao empregado público. E a única maneira de sua execução é por intermédio do concurso público. De novo, cargo público é o conjunto de atribuições e responsabilidades designado ao empregado público. E a única maneira de sua execução é por intermédio do concurso público. Senhores, o que é interessante que os senhores saibam? Existe o cargo público, que existe o emprego público e que existe a função pública. Então, dentro da classe de serviços públicos, eu tenho essas três divisões aqui, imprescindíveis, diga-se passagem. Cargo público. Oi? Não, aqui é agente, é para o agente público. Todos os três são agente público. Não, o agente público é a classificação, onde envolve servidores, empregados, estatutários, etc. Agente público é a pessoa. Aqui são o que eles têm, né? Cargo público está para quem? O cargo público está para quem? Servidor. É? Cargo público está para quem? O servidor. A palavra-chave quando eu falo cargo público é servidor. Palavra-chave quando eu falo emprego público é empregado. Empregado. Empregado público. E a palavra-chave quando eu falo funcionário, função pública é o funcionário público. Então, para o direito, essas são as classificações. Quando eu falo do cargo público, eu posso falar do cargo público efetivo, comissionado e vitalício. Então, ó, o cargo público pode ser efetivo, comissionado e vitalício. Se ele for efetivo, porque o cara fez o quê? Concurso. Mas se ele foi comissionado, é tanto para o cara que fez concurso como para aquele que nunca fez. O empregado público, eu já lembro da CLT. E o funcionário, eu lembro ou da CLT, ou do REDA, que é o regime especial de direito administrativo. O cara fez um contrato com a administração por prazo determinado e ele vai ficar trabalhando para a administração durante esse prazo. Isso aqui é funcionário público. Pronto. Quando eu falo que cargo público é para o empregado, já está errado. Quando eu falo que cargo público só tem para o concurso, está errado, porque o cara pode nunca ter passado em concurso e ter um cargo público. Por exemplo, o cara que exerce um cargo em comissão, ele nunca fez concurso público, mas ele tem o quê? O cargo público. Vamos ler de novo a 10. Cargo público é o conjunto de atribuições e responsabilidades designado ao empregado público e a única maneira de sua execução é por intermédio do concurso público. Questão de número 10 está o quê? Está errada. Por quê? Porque não é, um cargo público não está para o empregado.
E por quê? Porque cargo público não só se entra para o concurso público, não. Está errado por isso. Mais um errado. Questão de número 11. Vamos lá. O funcionário público, ó, acabei de falar aqui, para encerrar. Funcionário público poderá ou não prestar concurso público. Até aí, tá certo? Tá. É possível que o cara, que é o funcionário público, é aquele que tem uma função pública. Ele está diante de uma situação em que se tem a necessidade excepcional de interesse público. Ele vai trabalhar por um tempo, depois ele vaza. O cara que está no IBGE, recenseador do IBGE, é funcionário público. O cara que está executando uma atividade administrativa durante um prazo é funcionário público. Está ali trabalhando, depois, já era. O funcionário público, ele pode ser regido pela CLT, como pode ser regido pelo REDA, que é o Regime Especial do Direito Administrativo. Pode. Nesse momento, ele pode ou não ter prestado concurso público. Vamos continuar. Primeira frase da questão 11 está perfeita. O funcionário público poderá ou não prestar concurso público. Ok. Atualmente, sua elegibilidade é mais comum pelo REDA, Regime Especial do Direito Administrativo. Certo? Realmente, atualmente, é muito mais comum, está sendo cada vez mais comum, que nós tenhamos funcionários públicos selecionados pelo Regime Especial do Direito Administrativo, seleção curricular, em que o cara passa um tempo ali, trabalha e depois vaza, depois o contrato dele encerrou. É assim que acontece. Logo, a questão de número 10, aliás, número 11, né? Questão de número 11, gabarito está correto. Tá? Então aqui está o nosso gabarito das questões propostas inéditas, exclusivas para você de direito constitucional sobre o tema administração pública, tá? Sobre o tema administração pública. Beleza? Lembrar de cargo, comissão sem concurso. Vitalício? Não. Vitalício é necessariamente efetivo? É. Eu posso dizer que é. O vitalício aqui, que é só o que eu falei, ó, é para membro do Judiciário e membro do Ministério Público. É? Membro do Judiciário, juiz, desembargador, juiz federal, todos são cargos vitalícios. E membros do Ministério Público, promotor de justiça, promotor do trabalho, procurador do trabalho, procurador da República, são todos vitalícios, onde o cara passa 2 anos de efetivo exercício até conseguir a vitaliciedade, só podendo ser retirado desse cargo por sentença judicial transitada e julgado, depois de passados os 2 anos. Lembrando que o cara, quando é estável, ele pode perder o cargo depois dos 3 anos em 4 situações, e não só em uma, como é o caso do vitalício. Essa é a grande charada diferenciativa entre cargo vitalício e cargo efetivo da estabilidade. Professor Lucas, previsão a partir de quando a realização de provas de concurso? A partir do momento em que a vacina chegar, né? Você tem que entender que você precisa estar estudando cada vez mais. Vai ser um discurso meio retórico que a gente vai ter repetir para vocês, mas é a grande realidade. A gente tem que aproveitar o tempo, né? A vacina pode chegar quando? Já chegou na Rússia, cara. Olha que bom. Na Rússia já tem testes significativos. Essa porra chega já aqui. O problema é que você tá com... Quando eu digo você, não é com o colega Erisvan. Quando eu digo você, é com vocês aqui. É genérico. E para quem servir a carapuça, sirva e vista. A maioria tá esperando prova sem estar preparada. Por isso que a maioria não passa. Por que a maioria é lisa? Já entendeu? Tem mais gente rica ou gente pobre? Mais pobre. Tem mais gente que vai para restaurante chique ou para restaurante pé de chinelo? Pé de chinelo. Gente que curte mais a praia cheia de farofeiro ou a praia mais selecionada? Farofeiro. É a maioria, maioria. Maioria é massa. Você quer ser diferente? Faça diferente. Faça diferente. Eu não estou aqui para dizer, né? Não entenda isso aqui como humilhação. Verdades não são humilhações. Verdades são muitas vezes choques que nós temos que tomar. Choques diários que nós temos que tomar. Se eu estou aqui, eu estou aqui. É porque eu tomei choques na vida e me fizeram de alguma forma estar aqui. Eu não caí aqui de paraquedas. Então, se eu estou dentro desse estúdio maneiro, a gente está numa transmissão bacana, com internet bacana, com tudo mais, não foi paraquedas, não foi a sorte, não. A gente está aqui porque houve um tempo em que a gente não podia estar aqui. Até que nós chegamos aqui para você. Você só precisa de fazer o quê? Você precisa agir. Não precisa esperar que o melhor tempo apareça. Você tem que agir agora. O tempo de fazer algo por você é esse. O tempo de se organizar é esse. Eu posso te ajudar. Posso te ajudar. Vai lá no meu Instagram agora, @lucasneto, antes, vou até pedir um antes para rodar aqui, @lucasneto underline objetivo. Você vai lá agora e me manda um direct dizendo que você está uma merda nos estudos, que não está conseguindo rodar, que tempo está passando e você está se sentindo cada vez mais medíocre, insignificante. Manda um direct para mim agora que eu vou te responder. Eu quero que você conheça as minhas mentorias. As minhas mentorias têm ajudado milhares de pessoas no Brasil
a se organizarem, só isso. A focarem mais, a terem mais disciplina e produtividade nos estudos para concurso. Por exemplo, você sabe grifar a letra da lei? Por exemplo, você sabe resolver questões? Por exemplo, você sabe qual a aplicabilidade da teoria de Pareto no direito constitucional? Ou você não sabe nem o que é isso? O que você tem que estudar mais em direito constitucional? Que tipo de questões mais caem? A tua sapiência e o teu processo te fazem ter certeza da sua aprovação? Ou você ainda falha em palavras como paradoxal, inconsumível, exceção? Por exemplo, eu vi um cara que é fenomenal, fenomenal em todas as matérias de concurso de carreiras policiais, que escreveu em uma redação, exceção, assim. Pronto, ele poderia ter fechado a prova objetiva. Mas nesse momento ele acabou eliminando as entradas dele na polícia. O que é que ele vai ter que fazer? Ele vai ter que escrever a porra dessa palavra 50 vezes. 50 vezes. 50 vezes. É exceção. É exceção. É exceção. É assim que funciona. Foi assim comigo. Ou você acha que eu nasci pronto? É? A palavra inconcebível. Eu lembro que eu errei essa palavra. Inconcebível. Errou? Botou com dois S? Não sei. Reescreve ela 50 vezes, você não erra mais, não. Não tem como você começar a ler. Ah, professor, que livro você me indica para ler? Pra... Não, pessoal, leitura é prática. Você deveria estar lendo desde seus 7 anos de idade. Lendo todo dia. Só que você não leu. Nós não lemos. Nós não queríamos estudar. Papai dizia para a gente estudar, mas não estudava. Então a gente não quis, entendeu? Por isso que a gente comete esses gafes aqui nos textos dissertativos, na redação. A gente quer o quê agora? A gente quer carro com 10 pila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mil reais. Aí tu quer o quê? Porque tu não vai mais ganhar o que tu ganha agora. Tu vai ganhar 10 pila. Tu quer o quê, chapa? Que o negócio não exige de ti muita coisa, vai ser duro. Por quê? Porque não, tu não tinha esse hábito. Né? Pô, já vi, eu não tô aqui criticando, não tô. Eu tô observando. São pessoas que incrivelmente, incrivelmente merecem, estudam pra caralho, mas, por exemplo, eu já vi escrever objetivo com G. Objetivo. Com G. Ah, professor, tem gente que escreve. É? Pessoal, então como é isso? É ritmo. Não é da noite pro dia. Tem gente que vai jurar que é com G. Ah, eu riria na cara desse cara. Beleza, cara. Só que se esse cara treinar, se esse cara se convencer de que ele pode desenvolver uma musculatura muito mais forte naquilo que é falha dele, ele vai melhorar. E ele pode passar no concurso também. Entenda. Agora, pega a tua falha e treina mais ela. Pega aquilo que você tem mais dificuldade agora. E foca com mais determinação. Essa é a teoria de Pareto. Focar naquilo que eu preciso produzir mais. Naquilo que especificamente eu tenho mais falhas, tá? Eu quero ajudar você. Manda um direct para mim agora, lá no meu Insta. Vou pegar essas 2 horinhas aí e responder vocês com o intuito de ajudá-los a montar um plano de estudo bacana, assessoramento total na sua preparação, tá? E vai lá pro site agora, chapa. Manda mensagem aí para meninas do Zap aí. E diz, cara, tô convencido, eu quero o curso online aí da PCDF, da Polícia Federal, do MPU, do INSS, eu quero um anual dos tribunais, o anual das carreiras administrativas, o anual das carreiras bancárias, não interessa o que é que você quer, não. Você só precisa sair da zona do conforto e estudar, tá? Espero que a minha aula de hoje tenha surtido efeitos importantes para a preparação de vocês. E é isso aí, o objetivo está sempre ao vivo com aulas free aqui no canal do YouTube. Se você não se inscreveu no canal, taca ali o dedo aí, se inscreve nesse canal, ativa o sininho que tá do lado aí para receber todas as comunicações quando nós estivermos ao vivo, tá? Vem pro objetivo, vem estudar com a gente, não negocie com a tua mente, vamos fazer de 2020 um ano legal, porque ele não acabou ainda. Tchau, tchau.